Salve, salve família, para quem não me conhece, sou Thales Silva, bem-vindo a mais um vídeo. Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Família, vim trazer um conteúdo para vocês hoje sobre a venda do som da minha saveira. Looking for things that I can't control. Fear from my past cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time. O que houve? O que eu fiz com o som? Por quanto vendi? Então é o seguinte, eu vou contar a história porque eu precisei vender o som da saveira. Pessoal, para quem não sabe aí, eu tenho uma saveiro, muita emulação de saveira e estava com um projeto, para mim era único, entendeu? Montar um som tudo novo. It comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. E nesse decorrer de tempo eu precisei vender esse som. O que houve? Para quem não sabe aí, eu tinha sofrido um acidente na Saveiro e tinha saído do meu emprego que eu estava atual no momento. E acabou que eu peguei o carro do meu irmão emprestado e não sei para quem lembra aí, em Três Pontas teve uma chuva em dezembro e eu acabei caindo na enchente com o carro e fundi o motor do carro do meu irmão. E eu fiquei tendo esse vínculo com ele, de ter que arrumar esse motor desse carro e devolver esse carro para ele, certo? E como que minha saveira é financiada e eu não estava trabalhando fixo no momento, acabou que eu não tive condição de arrumar esse carro. Conversei com meu irmão, entrei num acordo com ele e acabei oferecendo o som da minha saveira para ele nesse carro, para eu pegar esse carro e arrumar por minha conta, mas para eu ficar com o carro para mim. Então, pessoal, esse foi o destinado do meu som. E o que acontece? Meu irmão fez isso mais para me ajudar mesmo, porque o prejuízo para ele foi muito grande por ele fazer esse negócio comigo. Mas aí foi de irmão para irmão, ele fez isso para me ajudar. Querendo ou não querendo, eu ia ter que arrumar esse carro para devolver para ele. E como que eu dei o som para ele, eu vou arrumar o carro para mim. Então, pessoal, logo também estará o vídeo aí desse carro que eu acabei comprando dele. Mas esse foi o motivo da venda do som da minha saveira. E, pessoal, aí é um trem que vai deixar saudade, né, o somzão, porque vocês sabem aí, tinha muita história com o som aí. Tinha acabado de montar o som, bati a saveiro. Acabou que eu não curti muito esse som, mas tá em boas mãos agora. Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. Se vocês quiserem um vídeo, pessoal, deixa nos comentários aí que estarei fazendo vídeo do som no carro do meu irmão, que eu mesmo montei, tá tudo montado, tudo bonitinho. Ficou forte, pessoal, ficou forte, o golzão dele representou. E outra, pessoal, o carro que eu apanhei do meu irmão, poderia estar fazendo um novo vídeo mostrando para vocês, mas eu vou deixar aqui um pouco sobre do carro, como que ele estava antes. E logo eu venho com o vídeo aí dos novos projetos do carrinho, né? Então é isso, pessoal.
Também vou mostrar um pouco aí como que eu sofri o acidente na Saveiro. Vou acabar mostrando um pouco como ficou o soalho, eu fiz a reforma. Fiz não, paguei para fazer porque eu não entendo muito. Então, pessoal, eu deixei o carro todo ali, já desmanchei, ó. Arranquei o som inteirinho da Saveiro. Não sobrou praticamente nada. Ela ficou inteira depenada. Mas é isso, pessoal. Sorrisão no rosto, bola pra frente, né? Vou mostrar pra vocês aí como tá ficando a Saveiro. Vou filmar um pouco do soalho dela que fez uma reforma, ficou 0 bala. Então é isso, pessoal. Vamos seguindo aí. But now that I'm gone, you want me back. Yeah, I gave you everything. Gave you a diamond ring to watch it fall from your head. I don't wanna love again, 'cause I'll be living with regret. Quero pedir para vocês também que se inscreva no canal, deixa o like, comenta novas sugestões de vídeo, me segue nas redes sociais aí, eu vou deixar o link embaixo. Pessoal, então é isso, estamos de volta aí. Agradeço todo mundo aí que tá me ajudando aí, tá dando um apoio. E é isso, pessoal, vou mostrar um pouco para vocês aí. Fique com Deus, até o próximo vídeo. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean